A igreja, ela tem crescido, chega gente nova. Talvez muitos de vocês não me conheçam. Meu nome é Daniel Abiorano, é um nome muito marcante. Qualquer pessoa que você encontrar na Terra com esse sobrenome é meu parente bem próximo. Eu sou membro aqui dessa igreja desde que eu tenho 7 anos. E aí já são muitas décadas mesmo que eu estou aqui nessa igreja. E para mim é uma alegria estar aqui para compartilhar a palavra com vocês. Eu confesso que não é uma tarefa fácil trazer a palavra de Deus, e ela se torna ainda mais difícil quando a gente já presenciou, já viu e já ouviu uma pregação. A ceia do Senhor é das duas únicas maneiras que a Confissão de Fé de Westminster admite de pregações visíveis. Então, essa encenação da ceia do Senhor já foi uma pregação extraordinária aos nossos olhos. Do mesmo modo que dificulta, ela também facilita, porque eu tenho certeza que os irmãos já estão mais sensíveis e com o coração mais mole para a palavra de Deus. Nós vamos dar continuidade à série que o pastor Fábio estabeleceu para o início desse ano. Nós estamos expondo os capítulos de 1 a 3 do livro do Apocalipse. Se você não esteve na primeira pregação, que foi há 2 domingos atrás, eu recomendo que você assista no nosso site, no YouTube, porque lá o pastor faz uma excelente introdução desse livro. Então, muitos dos temas que eles se repetem nas cartas, eles foram introduzidos lá atrás. Então, recorra a esse expediente e assista. Hoje nós vamos meditar na carta à igreja de Esmirna. Ela se encontra no capítulo 2, do versículo 8 ao versículo 11. Eu tive o privilégio de escolher que carta eu ia expor. E, obviamente, eu escolhi a mais curta, porque para um raciocínio curto é bom um texto curto, né? Então vamos nos levantar para a gente ler a palavra de Deus. É um texto bem pequenininho. A gente vai ler, você vai ficar sentado um pouco aí. Então vamos fazer o sangue circular um pouco nas pernas. Vou ler o primeiro versículo, você lê o segundo e você sabe como continuar a leitura. Diz assim a palavra do Senhor: Ao anjo da igreja em Esmirna escreve: Estas coisas diz o primeiro e o último, que esteve morto e tornou a viver. Não temas as coisas que tens de sofrer. Eis que o diabo está para lançar em prisão alguns dentre vós para serdes postos à prova, e tereis tribulação de 10 dias. Sê fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa da vida. Vamos orar. Senhor, essa é a tua palavra. Para a tua palavra por si só, ela tem poder que homem nenhum tem. Apenas a leitura da tua palavra já é capaz de nos quebrantar, nos confrontar, mas também é capaz de nos erguer. De modo, ó Pai, que eu te peço, em nome de Jesus, que tu me use como um instrumento afiado nas tuas mãos. Não permita, Pai, que de modo algum eu ofusque a glória que está revelada nesse texto maravilhoso da tua palavra. Ao contrário, me transforma, Senhor, num catalisador poderoso para que eu possa anunciar o Evangelho com toda a graça que o Evangelho merece. No nome de Jesus. Amém. Podem se assentar. Queridos irmãos, há uma frase que eu gosto muito, eu acho bastante interessante. Essa frase diz o seguinte: A diferença entre a ficção e a realidade é que a ficção precisa fazer sentido. A diferença entre a ficção e a realidade é que a ficção precisa fazer sentido. Há histórias que elas são tão incríveis, tão extraordinárias, que a gente chega a pensar que é mentira. E nesses dias, pensando sobre esse texto e procurando entrar nesse mundo, eu procuro me embrenhar nessas histórias. Eu descobri a história
uma história bastante curiosa que eu acho que muitos de vocês conhecem. Essa história é de um soldado japonês chamado Hiro Onada. Hiro Onada era um soldado da Segunda Guerra Mundial e, em 1944, ele foi enviado pelo seu comandante para as Filipinas. Existia uma prática do exército japonês de enviar muitos dos seus soldados para regiões diferentes para que o exército, uma vez atacado, fosse, de certa maneira, mantido por estar em regiões diferentes. E esse soldado foi, então, para as Filipinas. Ele estava lá há um ano e a ordem era bastante clara. Você precisa se manter vivo. Você precisa se manter vivo. Esse homem, então, se embrenhou nas matas e, junto com seu pequeno contingente, eles passaram a viver naquele país, naquelas florestas ali das Filipinas. Ocorre que, em 1945, ele começa a ouvir um rumor bastante estranho. As pessoas começam a gritar que a guerra havia acabado. E, pior, para Hiro Onada, o Japão havia perdido. Ele olhou, ouviu toda aquela história e ele teve o seguinte raciocínio. Isso é mentira. Isso é um engodo do inimigo. Eles estão querendo que eu apareça, que eu saia aqui das matas e eles querem me pegar. Porque não é possível que o exército japonês tenha sido vencido de maneira tão rápida. Obviamente, a gente está falando de 1945, não tinha Instagram, WhatsApp, e, pasmem, jovens, não tinha internet. E esse homem, então, metido na floresta, começa a ouvir notícias cada vez mais retumbantes. Os aviões começam a lançar panfletos, lançam cartas, lançam fotos, lançam jornais anunciando o fim da guerra, mas nada disso tirava da cabeça de Hiro Onada que a guerra continuava. Esse homem, então, alguns dos soldados começam a desertar na visão dele, mas na visão do exército do mundo todo, eles estavam simplesmente voltando para casa, até que restam apenas 4 homens com Hiro Onada. Esses 4 homens continuam metidos no mato. E, por mais incrível que possa parecer, eles começam a ver as pessoas, a moda mudando. Como que a moda poderia mudar durante a guerra? Como que poderia aparecer aquelas tecnologias? Ele começa a ver toda aquela situação até que ele fica sozinho na floresta. 27 anos depois, um estudante que sabia dessa história resolve procurar esse soldado. E ele vai até as Filipinas. E chega lá nas Filipinas e dá uma notícia extraordinária para Hiro Onada. Qual é a notícia? A guerra acabou. Acredite, a guerra acabou. Você não precisa mais lutar. Aquele homem com seu uniforme já aos farrapos, mas absolutamente pronto para entrar em batalha, não acredita no homem. E ele dá uma sentença absolutamente impossível que aquele homem conseguisse cumprir por si só. Ele diz, eu só vou voltar quando o major que me mandou me disser para eu voltar. Eu não volto antes porque a guerra não acabou. Esse estudante vai para o Japão, chega no Japão e encontra o comandante que tinha mandado Hiro Onada para as Filipinas. Esse comandante, esse major, agora já não era mais soldado, já não era mais major. Ele trabalhava numa livraria, a guerra acabou. Esse homem, então, descobre essa história e viaja até as Filipinas 2 anos depois e finalmente encontra o seu soldado e diz para o soldado, soldado, a guerra acabou, você pode voltar para sua casa. Obviamente, o soldado não fica muito feliz. Não fica muito feliz por 2 motivos. Primeiro, porque ele ficou cerca de 30 anos em estado de guerra quando ninguém mais estava em guerra. E segundo, porque a guerra que ele achava que estava travando tinha sido perdida pelo Japão. O Japão perdeu a guerra. Aquele soldado era um soldado derrotado. Ele volta para o Japão. Lá no Japão, ele recebe muitas honrarias. Ele recebe o equivalente a 30 anos de trabalho. Maravilha. Ele é condecorado. Esse homem, ele vem morar até no Brasil. Ele veio morar no Brasil. No Brasil, ele se casou. Depois, ele voltou para o Japão. E em 2014, Hiro Onada morre em Tóquio aos 91 anos. Esse homem viveu num alto exílio, imposto por si mesmo, mas num estado latente e constante de guerra, até que anunciam para ele que a guerra havia acabado. E para que ele levasse isso a sério, era necessário que o grande comandante o visitasse
e dissesse claramente para ele: a guerra acabou. Queridos irmãos, o livro de Apocalipse é uma história bastante semelhante a essa. Pode não parecer, mas esse livro também conta a história de um extraordinário soldado. Um soldado magnífico. Um soldado que alcançou a maior das patentes no exército de Deus. Esse soldado se tornou um apóstolo e o nome dele era João. Esse homem está exilado, não porque o seu comandante o mandou para uma ilha, mas ele está exilado porque ele é um perseguido. Ele é um perseguido pelo Estado. Ele é exilado claramente por causa da sua fé. Domiciano era o imperador romano e esse homem havia estabelecido algo novo para os padrões de Roma. Ele havia estabelecido o culto ao imperador. E esse culto ao imperador era algo que todas as províncias romanas, todo cidadão romano ou não, todos aqueles que estavam debaixo do domínio desse grande Estado deveriam fazer, eles deveriam cultuar. E João está exilado na ilha de Patmos exatamente por causa disso. Eu fico imaginando o sentimento desse apóstolo amável. Esse apóstolo aqui já perto dos seus 90 anos, já havia mais de 60 anos que ele tinha visto o Senhor Jesus ser assunto aos céus, e ele está exilado. Eu vejo que alguns me olham com as testas franzidas pela idade de João. João provavelmente, irmãos, era um adolescente na época que ele conheceu Jesus. Provavelmente ele era um adolescente. Por isso que existem certas passagens que ele deita no peito de Jesus. Ele era um rapaz muito jovem. Ele foi o último a morrer, morreu de velhice mesmo. Mas esse João, exilado, deve ter começado a pensar: meu Deus do céu, o Senhor Jesus foi embora há tantos anos e ainda não voltou? Existia uma expectativa real de que aqueles homens, aqueles apóstolos, vissem Jesus voltar na sua própria geração. Mas Jesus não voltava. E para piorar a situação, os crentes, os fiéis, estavam sendo perseguidos. Eles estavam sendo mortos a fio da espada. Eles estavam sucumbindo à perseguição desse mundo. Eles estavam caindo naquela batalha. E é possível que João tenha começado a se perguntar: será que Jesus vai voltar mesmo? Será que todo esse investimento da minha vida é um investimento para nada? Será que, semelhante a Rironada, esse tempo todo que eu tenho estado aqui batalhando pelo Evangelho, eu estou batalhando por uma causa perdida? Percebam, irmãos, João é o último dos apóstolos. Ele havia visto a igreja florescer, a igreja cresceu, a igreja se expandiu, e se expandiu especialmente para a Ásia Menor, os destinatários originais dessa carta maravilhosa. Mas ele está vendo esses irmãos sofrendo perseguição. E aí, queridos, para animar, para alegrar e para trazer boas notícias para João, quem aparece? O grande comandante de João. E o nome dele é Jesus. Jesus vai visitar o seu velho amigo que está exilado na ilha de Patmos. E a notícia que Jesus traz para João é uma notícia maravilhosa. Se o major disse para Rironada que ele poderia voltar para casa, mas que ele havia perdido, o que Jesus diz a João é que ele iria voltar para casa, mas que eles haviam vencido. D.K. Beale, o grande teólogo bíblico da atualidade, ele diz que, como nenhum outro livro, o livro de Apocalipse é o brado de vitória da Bíblia. No capítulo 11, versículo 15, esse brado se faz presente: o reino do mundo se tornou do nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará pelos séculos dos séculos. O que Jesus tinha para dizer para João é algo que ele tem para dizer para mim hoje, é algo que ele tem para dizer para todos aqueles que sofrem perseguição ou para todos aqueles que estão experimentando sofrimento por qualquer outra razão. E o que ele tem para nos dizer é que ele venceu. Valdir, o Senhor Jesus venceu. Rubenita, o Senhor Jesus venceu, o nosso rei venceu. E ele visita João nesse estado de calamidade para animar João. E eu espero, em nome de Jesus, que você seja animado por essa palavra. No entanto, queridos, essa igreja que nós lemos é uma igreja especial para João. Ela é uma igreja especial para João porque o pastor dessa igreja foi discípulo de João. Esse pastor se chamava Policarpo.
Policarpo foi pastor dessa igreja. E essa igreja, junto com a igreja da Filadélfia, são tidas como as igrejas fiéis daquele lugar. Mas por mais paradoxal que possa parecer, essa fidelidade implicou em perseguição. Esses homens estão sendo perseguidos. Então, o que Jesus traz para nós e o que esse texto traz para nós é que esse brado de vitória agora é dirigido aos perseguidos. O que nós vamos ver hoje é o Senhor Jesus bradando aos perseguidos. O Senhor Jesus bradando aos perseguidos. E o primeiro brado que Jesus solta é "Eu sou". O primeiro brado é "Eu sou". Por favor, leiam o versículo 8 todo. Queridos irmãos, como o Carlos disse na semana passada e o pastor disse na primeira pregação dessa série, Jesus se apresenta a essas igrejas e ele se apresenta de maneira muito especial. Jesus conhece as necessidades da igreja. E não é que Jesus era o primeiro e último só para Esmirna, mas para Esmirna fazia muito sentido que Jesus falasse isso. Jesus então se apresenta para essa igreja e essa igreja ela está inserida numa cidade. Eu não sei se vocês sabem ou se vocês têm interesse por isso, mas é muito interessante quando a gente estuda as cidades e a gente estuda a fundação das cidades. As cidades elas são repletas de mitos e de heróis. Geralmente, esses mitos são mitos, puramente mitos. E a cidade de Esmirna ela tem alguns mitos fundantes muito importantes. E por que isso é interessante a gente notar? Porque um dos segredos e uma das maneiras da gente interpretar essas cartas é porque sempre o Senhor Jesus estabelece uma controvérsia com os deuses daquela cidade. Sempre o Senhor Jesus estabelece uma controvérsia com aqueles deuses daquela cidade. O livro de Apocalipse trata disso. Trata do Senhor Deus vencendo todos os ídolos, vencendo todos os deuses, vencendo a besta, vencendo o anticristo, mas estabelecendo claramente uma controvérsia. E havia um ídolo naquela cidade chamado Dionísio. E esse ídolo, ele se tornara um ídolo porque o mito dizia que Dionísio tinha sido morto e havia ressuscitado. Esse era um dos grandes mitos fundantes daquela cidade. Essa cidade ela ficava a 56 quilômetros de Éfeso. E era uma cidade maravilhosa. Ela tinha um orgulho extraordinário. Era considerada e se chamava de a primeira da Ásia. Ela possuía um porto natural. E ela tinha entre os seus nativos Homero, o grande poeta autor da Ilíada. Era uma cidade absolutamente aprazível. Era uma pérola. Ocorre que essa cidade tinha sido destruída. Em 600 a.C., essa cidade tinha sido destruída pelo rei de Lídia. Mas Alexandre o Grande, ao visitar essa cidade, ao passar por essa cidade, toma a decisão de reconstruí-la. Toma a decisão de fazer com que ela ressuscite. Então, preste atenção, irmãos. Essa cidade, ela acreditava que era a primeira da Ásia, ela acreditava num deus pagão chamado Dionísio, e ela acreditava que ela mesma havia ressurgido dentre os mortos. E ela ressurgiu de maneira gloriosa. A cidade se tornou uma pérola da cultura grega sob o domínio romano. Ocorre que essa cidade, com toda essa riqueza, com todo esse poder e com toda essa fidelidade a Roma, é a primeira cidade a erguer um templo à deusa Roma. Também é a primeira cidade que ergue um templo ao imperador Tibério. Essa cidade ela tinha um compromisso radical com Roma. Além de ser muito apegada à idolatria, essa cidade é uma cidade muito fiel ao Estado. Então, todos os recursos, tudo que havia do bom e do melhor para aquela cidade eram destinados para aquela administração. E há um detalhe bastante interessante, querido, nesse texto e em todas as cartas às igrejas. É muito interessante que, quando o texto é endereçado, eu acho interessante que ele usa o termo ao anjo da igreja em Esmirna. Sabe por quê, queridos? Porque uma cidade como essa, rica,
cheia de idolatria. A idolatria tinha tomado o comércio, a idolatria tinha tomado as instâncias públicas, a idolatria tinha tomado tudo. É muito fácil a igreja sucumbir a isso. Mas Jesus, quando escreve essa carta, ele diz que a circunstância é que aquela igreja estava em Esmirna, mas aquela igreja não pertencia a Esmirna. A nossa igreja, nós chamamos de Igreja Presbiteriana do Guará 2, mas certamente ela não é do Guará 2, porque a igreja ela tem um único dono, e esse dono se chama Jesus. E ele deixa isso muito claro para aqueles irmãos. A perseguição estava crescendo, existiam ameaças de morte contra aqueles irmãos, mas Jesus começa a lembrar-lhes que ele, Jesus, é o primeiro e o último. Não é Esmirna, não é Dionísio, o primeiro e o último se chama Jesus. Essa expressão, no livro de Apocalipse todo, ela significa soberania. O Estado achava que tinha soberania sobre aquela igreja. O Estado achava que podia ditar a liturgia daquela igreja. O Estado achava que poderia ditar as pregações daquela igreja. Mas Jesus fala claramente para aquela igreja que ele mesmo é que era o soberano sobre a igreja. Mas não só sobre a igreja, mas também sobre a própria cidade. O Senhor Jesus e a soberania de Jesus, ela não se estende só sobre aqueles que creem, ela se estende também sobre aqueles que não creem. Esse é o grande problema do incrédulo. O incrédulo não crê em Deus, mas ele acha que Deus não crê nele. Deus sabe dele, Deus sabe tudo a respeito dele, Deus o domina e Deus dá destino a esse incrédulo. E é isso que Jesus está lembrando para essa cidade. Essa cidade é uma cidade que está nas mãos do primeiro e do último. Mas ele se apresenta de outro modo também. Ele diz que ele é o primeiro e o último, ele é o soberano, mas ele revela que ele é aquele que esteve morto e tornou a viver. Jesus esteve morto e tornou a viver. Aqui Jesus destrona outro mito fundante daquela cidade, e ele destrona o deus Hades, aquele que tinha o poder sobre a morte da mitologia grega. E Jesus diz que Hades foi destronado. E ele diz lá, 18, que esse homem, esse Hades, foi tomado porque as chaves da morte e do inferno foram dadas a Jesus. Queridos, qual é a pior pena que o Estado pode aplicar a um ser humano? A pena de morte. Pois Jesus disse que isso foi tirado do Estado, porque quem tem as chaves da morte é o Senhor Jesus. Que ânimo extraordinário que Jesus dá a essa cidade. A cidade não pertence a Esmirna, a igreja não pertence a Esmirna. A cidade não tem domínio sobre a igreja, porque quem tem domínio sobre a igreja é o primeiro e o último, é o soberano. E a cidade não pode fazer nada contra a igreja, porque o que ela pode fazer de pior, ela já não tem condições de fazer, porque quem tem as chaves da morte é o Senhor Jesus. Que ânimo extraordinário. Queridos, nós aqui no Brasil gozamos de bastante liberdade religiosa. A gente não sofre perseguição. A perseguição que nós sofremos é uma perseguição sutil. É sutil porque é uma perseguição cultural. Quando começam a impor à igreja valores que não são os valores da igreja. Quando começam a fazer com que a igreja tente ser cooptada por um sistema que aceita tudo e qualquer coisa. Por exemplo, nós estamos vendo crescer enormemente o lobby ou a cultura do homossexualismo. Já há irmãos nossos, pastores, que são presos por falarem contra essa prática abominável. Em outros países, há irmãos nossos sendo mortos diariamente por causa da sua fé. E esse brado que Jesus solta é que tudo, mesmo que de pior pode acontecer, está nas mãos dele. Esse é um brado extraordinário aos perseguidos. Você se sente perseguido? Você tem enfrentado um sofrimento que você não sabe de onde vem? O que Jesus diz para você hoje é que ele é o soberano de toda a terra e que tem as chaves da morte e do inferno nas suas mãos. E nada vai acontecer com você a não ser que ele queira. Presta atenção, não é que ele permita, é que ele queira. Nada vai acontecer.
nós somos uma igreja inserida numa cultura altamente pornificada, numa cultura cheia de ladroagem, mas nós não pertencemos a essa cultura e nós não precisamos de modo algum dessa cultura. A igreja não precisa do Estado, a igreja não precisa de governos, a igreja não precisa de manutenção estatal, a igreja precisa do Senhor Jesus e Ele garante que Ele vai estar presente. Nós não precisamos. Você não precisa temer, porque o Senhor Jesus é o primeiro e o último, e é Ele que tem as chaves da morte e do inferno nas mãos. Ele venceu, queridos. Ele venceu. O segundo brado que Jesus solta aos perseguidos é um brado bastante comum nas sete cartas. Ele diz claramente, eu conheço. O segundo brado é eu conheço. Leiam, por favor, queridos, o versículo 9 até a palavra Satanás. Não, é o versículo 9 todo mesmo. Pode ler. Queridos, esse brado é um brado maravilhoso, porque Jesus diz claramente para aqueles que estão sendo perseguidos, eu conheço. Mas essa palavra, conheço, ela não só denota a soberania de Deus, ou o entendimento de Deus, ou a onisciência de Deus em conhecer todas as coisas. Essa palavra está mais ligada à empatia que Deus sente em relação ao sofrimento humano. O Senhor Jesus pode dizer que Ele conhece o sofrimento meu e seu, porque Ele mesmo experimentou o sofrimento. É um conhecimento empírico, é um conhecimento real. Não há Deus falso nesse mundo que seja semelhante a Jesus, que tenha descido à terra e tenha experimentado o que nós experimentamos. Essa é a grande singularidade do cristianismo. O nosso Deus é um Deus real, que pisou na nossa terra e experimentou os nossos sofrimentos. Ele conhece os nossos sofrimentos. Ele tem um entendimento profundo dos nossos sofrimentos. E Ele revela, queridos, que esse conhecimento, Ele sabe o que eles estão passando e Ele chama o que eles estão passando de tribulação. A palavra tribulação, no Apocalipse, deixa eu fazer aqui um parêntese, o livro do Apocalipse é um livro muito simbólico, né? Então tem certas palavras que são termos bem técnicos do livro, então me desculpem o ar professoral, mas eu sou professor, então eu não tenho outro ar, né? Então, a palavra tribulação, ela no livro do Apocalipse, ela sempre está ligada aos últimos dias. Daniel, e quais são os últimos dias? Os últimos dias são esses dias entre a primeira e a segunda vinda de Jesus. Esses são os últimos dias. Mas é muitos dias, Daniel, é muitos dias. Deus é sábio e sabe melhor do que eu e você quantos dias precisam. São esses últimos dias. Então, essas tribulações, elas estão ligadas a esses últimos dias. Os últimos dias são esses dias atribulados. Mas quando ele usa essa palavra tribulação, essa palavra que aqui foi traduzida assim, ela significa exatamente prensa. Prensa. Esses homens, esses irmãos estão sendo prensados, estão sendo esmagados. Eles estão sendo esmagados por causa da sua fé. Eles estão experimentando uma pressão extraordinária. E como toda prensa, existem dois lados dessa prensa. E o primeiro lado dessa prensa, Jesus revela aqui para nós, é o Estado. Percebam, queridos, que ele começa a descrever essa tribulação com a pobreza daquela igreja. Ele começa a descrever a situação de pressão que aqueles homens estavam enfrentando por causa da sua pobreza. Não é muito claro, irmãos, o porquê aqueles irmãos estavam nesse empobrecimento total. Porque essa palavra, quando usada, é o pior tipo de pobreza. É assim, você não tem o que comer. Essa é a pobreza que esses irmãos estão enfrentando. É uma pobreza terrível, atroz. Eles estão padecendo, eles estão sofrendo. Uma das melhores suposições é exatamente de Bill. Bill diz que o culto ao imperador tinha tomado toda a cidade. Tinha entrado no comércio, tinha entrado nas repartições públicas, tinha entrado nas empresas. Todos eram obrigados a sacrificar e oferecer as suas oferendas ao Deus Domiciano ou ao Deus César. Todos deveriam fazer isso. E era dificílimo, naquele contexto, prosperar.
Porque se você rejeitava essa adoração, você era alguém fora do padrão daquela cidade. Você era visto como um infiel. Você é infiel a Roma. E se você é infiel a Roma, você não pode prosperar em Roma. É possível também, queridos, e ele elucubra a respeito disso, que o próprio Estado tinha começado a tomar as propriedades. Tinha começado a tomar as casas. Tinha começado a evitar que os crentes pudessem fazer comércio. Eles tinham começado a expropriar os bens de maneira fraudulenta. Então, esses irmãos, esses crentes, eles estão absolutamente pobres, eles não têm nada. Mas Jesus faz um lembrete maravilhoso. Ele diz: eu conheço a tua tribulação, a tua pobreza, mas tu és rico. Tu és rico, queridos. Queridos, o Senhor Jesus traz à memória deles que essa pobreza era a sua riqueza. Sabe por quê? Porque essa pobreza denotava a sua fidelidade. Qual era a grande riqueza da igreja de Esmirna? A fidelidade que aquela igreja tinha. E ela tinha uma prova concreta sobre isso. Sabe qual era a prova? Ela estava pobre. Que teologia da prosperidade, hein, irmãos? Maravilhosa essa de Apocalipse. Você quer ser próspero? Rejeite todos os ídolos e se mantenha fiel a Deus. Pode ser que isso te leve para a pobreza absoluta, mas você sempre será rico diante de Deus. E sabe de uma coisa, irmãos? Dinheiro, quando bem usado, é bom. Mas ser rico diante de Deus é infinitamente melhor. Porque o que nós buscamos nessa vida é a aprovação do Altíssimo. E não dos governantes. E não da sociedade. E não dos nossos amigos. Eu quero, queridos, ouvir isso a respeito da igreja do Guará 2. Ainda que nós padeçamos de pobreza, eu queria ouvir o nosso Senhor Jesus vencedor dizer: igreja do Guará 2, eu conheço a tua tribulação, eu conheço a tua pobreza, mas tu és rico. Tu és rico. Rico porque você resiste com fidelidade a todas as provações que você está enfrentando. Queridos, isso é avultado de maneira terrível. Sabe por quê? Porque aqui surge um amálgama diabólico que é entre o Estado e a religião. Presta atenção, irmãos, que essa pobreza, essa tribulação, ela também tem outro componente, e esse componente é a blasfêmia dos que a si mesmos se declaram judeus e não o são, sendo antes sinagoga de Satanás. Queridos, sempre, em todo tempo, quando a igreja se ajunta com o Estado, os fiéis são perseguidos. Todas as vezes que a igreja se ajunta com o Estado, ela não salga o Estado, ela é corrompida pelo Estado. Sempre, sempre, sempre. São raros os exemplos da igreja, na história da igreja, que isso foi diferente. E aqui, queridos, quem estava sendo corrompido era uma religião antiguíssima, que tinha na sua história uma riqueza extraordinária, eram os judeus. Os judeus, eles gozavam de certas benesses do Estado. Vocês se lembram que eu disse que todos eram obrigados a adorar? Todos eram obrigados a adorar, menos os judeus. E os judeus não eram obrigados a adorar porque eles já adoravam o Estado. Porque eles já tinham feito muitas concessões ao Estado. Eles não deveriam chamar Domiciano ou César de Deus. Mas eles deveriam oferecer, vejam que loucura, eles deveriam oferecer sacrifícios ao imperador, ainda que não reconhecessem ele como Deus. Ou seja, no fundo, no fundo, era a mesma coisa. Esses homens tinham sido cooptados. Esses homens que guardavam as alianças. Esses homens que tiveram na sua história Elias, Eliseu, Abraão, Moisés. Esses homens agora tinham se tornado infiéis. E sabe o que eles estavam fazendo, queridos? Eles estavam blasfemando contra o povo de Deus. Blasfemando em que sentido? Eles estavam dizendo que Jesus não era de fato o Messias. E que todos aqueles que serviam esse Messias eram infiéis. Presta atenção, queridos. Até perto desse momento aqui, os crentes gozavam da mesma benesse dos judeus. Porque o Estado, Roma, não conseguia diferenciar muito bem entre cristãos e judeus. O cristianismo era uma religião nova. Os do caminho eram novos. Não dava para diferenciar muito. Então, exatamente por causa dessa confusão, eles não sofreram tantas
perseguições. Mas sabe o que começa a acontecer? Os judeus começam a denunciar os irmãos, começam a denunciar os fiéis. Começam a contar. E eles começam a dizer algumas blasfêmias extraordinárias. Por exemplo, nós ceiamos aqui, e o pastor esclareceu muito bem que o pão não se transforma em carne e nem o vinho se transforma, o suco de uva não se transforma em sangue. Mas sabe o que, é que os judeus diziam? Eles comem carne e eles bebem sangue de verdade. Eles diziam que os crentes afogavam crianças por causa do batismo. Eles diziam que os crentes eram politicamente desleais e eles tinham toda a razão. E que os cristãos eram criadores de fogo, porque eles previam que o fim do mundo ia terminar em chamas. Eles começaram a levantar falsos testemunhos contra o povo de Deus. E, queridos, a história conta que esses judeus, eles foram o maior instrumento de Roma para trucidar os cristãos daquela região. Porque eles sabiam quem era. Eles sabiam quem eram aqueles cristãos. Então, eles mesmos entravam com violência. O Estado fechava a cara para aquela violência e os irmãos eram expropriados, eram humilhados, eram vilipendiados de toda maneira por causa da sua fé. Blasfêmia. Agora, queridos, olhem que coisa graciosa que aqui está dita. Para nós, para eles, terrível. Esses homens que antes se detinham no estudo das Escrituras, que procuravam entender o Velho Testamento, que procuravam guardar o Velho Testamento, criaram, depois, já no Novo Testamento, eles criaram a instituição da sinagoga. A sinagoga era um lugar para esse estudo, era um lugar onde eles podiam estudar o texto, eles podiam meditar. Mas sabe o que, é que Jesus revela, irmãos? Que esses homens que blasfemavam contra o povo de Deus e se intitulavam fiéis a Deus, eles, na verdade, eram uma sinagoga de Satanás. Sabe por quê, queridos? Porque eles se tornaram acusadores. Eles se igualaram ao acusador mor. Eles são sinagoga de Satanás. São sinagoga de Satanás. Aquele povo extraordinário que a gente lê aqui no Velho Testamento e chora de alegria de ver aqueles testemunhos, eles se tornaram sinagoga de Satanás. Sabe por quê, queridos? Porque eles não reconheceram que o Messias era Jesus. E aqui, queridos, eu quero fazer uma afirmação bastante contundente. Toda religião, toda igreja e toda e qualquer instituição que não tem Jesus como centro é sinagoga de Satanás. Toda ela. Não existe meio termo, não existe como você ficar em cima do muro. Não existe isentão nessa guerra. Ou você serve a Cristo, ou você é sinagoga de Satanás. Mas o que há de graça nessa história é que Jesus, quando se apresenta para eles como primeiro e último, é o mesmo título que ele usava para se apresentar para os judeus do Velho Testamento, para o povo de Deus do Velho Testamento. Então, quando Jesus se apresenta para a igreja assim, significa que a igreja é o povo de Deus, que inclui judeus, que inclui Abel. Não há descontinuidade, mas esses irmãos agora ouvem do Senhor do Velho Testamento que eles são o povo de Deus. Esses judeus são sinagoga de Satanás, vocês são o meu povo. É interessante, queridos, que esses homens eles começaram a fazer uso dos instrumentos do diabo. Lá em João 8,44, Jesus diz claramente para eles, vós sois do diabo, que é vosso pai, e quereis satisfazê-lhes os desejos. Ele foi homicida desde o princípio e jamais se firmou na verdade, porque nele não há verdade. Quando ele profere mentira, fala do que lhe é próprio, porque é mentiroso e pai da mentira. Esses homens começaram a fazer uso dos instrumentos do diabo, da mentira, e eles começaram a acusar os irmãos e começaram a entregar os irmãos. Jesus elogia a igreja por causa da sua fidelidade e reprova os judeus que se entregaram ao Estado e que se entregaram à mentira. Eles agora são sinagoga de Satanás. O Senhor Jesus conhece a nossa tribulação.
mas ele conhece também as infidelidades. Ele sabe muito bem do que se trata e ele sabe discernir claramente entre o joio e o trigo. E o que é que pode animar uma igreja que sofre esse tipo de perseguição e que sofre especialmente a pobreza como uma prensa inacreditável? 2 Coríntios 8, 9 nos diz: pois conheceis a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que, sendo rico, se fez pobre por amor de vós, para que pela sua pobreza vos tornasseis ricos. Queridos irmãos, eles olhavam para Jesus e eles se lembravam que o nosso rei se fez pobre. O nosso rei era o rei dos reis, gozava de todo louvor e adoração, assentado à direita do Deus Pai, adorado continuamente e eternamente, mas ele resolve se fazer pobre para que nos fizesse ricos. Aí está outra riqueza daquela igreja. Aquela igreja, pela pobreza de Cristo, foi enriquecida de maneira absoluta. A sua fidelidade e ter sido alcançada pelo Evangelho é, sem dúvida nenhuma, a maior riqueza que nós podemos galgar nessa terra. Esse brado, esse conhecimento de Deus, é um brado que nos alerta para que a igreja não seja cooptada por esse mundo, mas é um brado também que nos revela que o Senhor Jesus se identifica com a nossa dificuldade, com a prensa que nós estamos passando. Deixe-me ilustrar essa história. Uma igreja que era uma igreja bastante pujante, mas pequena, bastante alegre, mas que estava crescendo enormemente, ela precisou derrubar o seu templo antigo e construir um novo, semelhante à nossa igreja aqui. E essa igreja, então, ela naturalmente precisava de uma autorização do Estado para derrubar o templo antigo. Essa autorização saiu bastante rápido, rapidamente saiu a autorização, derrubaram, e os irmãos ficaram alegres com isso, se alegraram, oravam, cantavam: nós vamos construir um novo templo. Ocorre que para construir um novo templo era preciso também de uma autorização. Parece um pouco com a história aqui da nossa igreja, mas não é a história da nossa igreja, não confundam. E aí, queridos, para construir esse templo era necessário pegar várias autorizações no Estado. E eles designaram um presbítero. Ora, era uma igreja presbiteriana, parecida com a nossa. E esse presbítero, então, ele começou a percorrer o Estado buscando autorização para reerguer a igreja. E é interessante que esse presbítero conta que ele foi em todos os órgãos possíveis da administração. E ele começou a perceber que o pessoal estava fazendo uma certa dificuldade para que a igreja... É aquela história lá do Tropa de Elite, né? Quer fazer rir, você tem que... Para você rir, você tem que fazer rir. O presbítero teve esse discernimento de Deus. E esse homem, com grande paciência, percorreu tudo isso até conseguir autorização para construir o templo, o belo templo. Ocorre que ele contou uma história bastante... Ele contando essa história, eu tive o seguinte discernimento: se o Estado impõe essas dificuldades para uma igreja erguer o templo a fim, não o Estado, mas os funcionários, a fim de ganhar uma grojinha, é porque tem igrejas que dão essa grojinha. Existem igrejas que dão essa grojinha. Nós não precisamos dar grojinha nenhuma, porque nós pertencemos ao primeiro e o último. A igreja, nem que seja para ver avançar o reino de Deus, pode utilizar desses métodos fraudulentos, porque se ela fizer isso, ela se torna congregação de Satanás, como os judeus fizeram. Os judeus queriam continuar adorando o Deus deles, e por isso eles fizeram concessões. Nós não precisamos fazer concessões. A igreja foi erguida, a igreja é bela e permanece fiel e imaculada. Não existe na cidade onde aquela igreja foi construída ninguém que possa se levantar e testemunhar contra ela, porque ela permaneceu sendo fiel. A igreja, eu e você, precisamos permanecer fiel. Queridos irmãos, esse brado que Jesus dá, que ele conhece o nosso sofrimento,
traz para nós consolo, porque Ele sabe e nós vamos saber que Ele nos conhece, mas também traz para nós um alerta extraordinário, é que Ele está vendo tudo o que está acontecendo e Ele reprova aqueles que optam por esse caminho diabólico. Sinagoga de Satanás, eles se transformaram. Você quer ser conhecido como a sinagoga de Satanás? Ou você quer ser conhecido como uma igreja fiel? Não ceda às tentações, sejam elas do Estado, sejam elas das empresas, sejam da sua vizinha, sejam do seu vizinho. Não ceda. Permaneça fiel, porque o primeiro e o último vai te assistir e vai levar a bom termo tudo o que ele quiser na sua vida. Amém? Mas nós continuamos. O primeiro brado que Jesus dá é eu sou. O segundo brado ele diz eu conheço. E o terceiro brado é eu provo. O terceiro brado é eu provo. Leiam, por favor, o versículo 10 até a palavra dias. Até a palavra dias. Isso aí, até dias. Queridos irmãos, aqui está um assunto e um tema que pode realmente trazer grande transformação para a maneira com que você encara seus sofrimentos. Se até aqui essa exposição tem sido enfadonha para você, tem sido chata para você, por favor, atente o seu coração para isso que Jesus está escrevendo para nós. Porque isso, de fato, pode mudar a nossa perspectiva sobre o sofrimento. Preste atenção, queridos, que Jesus agora ele traz uma novidade para essa história. João está ouvindo Jesus contar. E ele diz, maravilha! O Senhor é o primeiro e o último. O Senhor ressuscitou, Jesus disse. É isso aí, sou eu. E ele diz, Senhor, mas o Senhor está vendo o nosso sofrimento? Jesus responde, eu conheço. E aí João diz, se o Senhor é o primeiro e o último, e o Senhor conhece, por que o Senhor não faz nada? Você já teve esse questionamento? Já passou isso pela sua cabeça? Se o Senhor é o soberano e Ele conhece o nosso sofrimento, por que Ele não muda o nosso sofrimento? Por que Ele não altera os rumos da nossa vida? Por quê? Por quê? Se Ele é o vencedor, se Ele tem todo o poder, Ele poderia alterar o que está acontecendo. Eu acho que João pensou isso. Eu penso isso, eu acho que você não, porque você é muito mais santo, mas às vezes me vem esse pensamento na cabeça e Jesus responde claramente que tudo aquilo que estava acontecendo tinha uma finalidade, e essa finalidade é para serdes postos à prova. Para serdes postos à prova. Aquela tribulação era a responsabilidade do Estado, era a responsabilidade dos judeus, era uma tribulação real, econômica, era uma perseguição de blasfêmia, existia uma motivação diabólica, o diabo estava por trás disso, mas tinha alguém que estava por trás do diabo, e esse alguém era o próprio Deus, porque Deus prova o seu povo. Deus prova o seu povo. Queridos, a grande vantagem em enxergarmos as nossas tribulações como provação. Sabe por quê? Porque se você encara a tribulação que você está passando como provação, fica ainda mais evidente a soberania de Deus. Se você não encara como provação, se você acha que é um azar, se você acha que é perseguição do diabo, se você acha que é perseguição do seu colega de trabalho, a soberania de Deus diminui. Entendem o que eu estou dizendo? Parece que ela é dividida. Mas Jesus revela de maneira clara. Vocês são fiéis, eu amo vocês, vocês já têm dado prova da sua fidelidade, a pobreza de vocês é prova dessa fidelidade, mas o que está acontecendo por trás de todas as coisas é que eu estou provando vocês. É duro ouvir isso, queridos, mas Deus nos prova nos esmagando. Nos esmagando. Queridos irmãos, essa realidade é uma realidade que Pedro, o apóstolo Pedro, nos elucida. Olha o que ele diz em 1 Pedro, versículo 6. Nisso exultais, embora no presente, por breve tempo, seja necessário
sejais contristados por várias provações, para que, uma vez confirmado o valor da vossa fé, muito mais preciosa do que o ouro perecível, mesmo apurado pelo fogo, redunde em louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo. Pedro está escrevendo para fiéis, Pedro está escrevendo para crentes, e ele está dizendo que é necessário, por um tempo, que a igreja passe por provações. Nós, queridos, passamos por provações. Sabe por quê? Porque sem que a gente seja provado, a gente não conhece a qualidade da nossa fé. Não tem jeito. Às vezes, irmãos, e aqui não é crítica a quem escolheu as músicas, não. Pelo contrário, muito bonito. Mas às vezes a gente canta assim, que o Senhor é meu tudo, que eu só tenho o Senhor. A gente cantou uma música linda. A irmã cantou... Como é que é o nome da irmã? A Rebeca cantou lindamente, o Senhor é o meu respirar. Mas, querido, sabe quando é que a gente sabe que o Senhor é o nosso respirar? Quando a gente não tem mais nada. Quando a gente só pode respirar. Enquanto isso, você não pode dizer isso. Enquanto a sua fé não é provada, queridos, você não pode dizer isso. Esses homens estavam experimentando isso, pastor. Provação. Os pentecostais têm esse termo, né? Eu gosto. Ele está na prova. Ele está sendo provado. Ele está sendo testado. Os fiéis são testados, queridos. E os infiéis? Deus deixa eles caminharem do jeito que eles quiserem. Eles não são provados. Mas os fiéis são provados. Deus usa as dificuldades econômicas, as perseguições, para nos ser provados. O Salmo 119, versículo 67, diz: antes de ser afligido, andava errado, mas agora guarda a tua palavra. A aflição promove em nós santidade. A tribulação produz em nós fidelidade. É uma bênção, queridos, ser provados. E aqui Pedro traz uma das melhores figuras para as provações. Uma das melhores figuras para o enfrentamento das dificuldades. Ele traz a figura do fogo, depurando o ouro. Depurando o ouro. O ouro, ele não é encontrado como você vê no seu colar aí. Quem tem um colar de ouro aí, sabe disso, não levante a mão, porque, enfim. Colar de ouro, ele não é encontrado assim na natureza. Ele é bruto. E ele precisa passar por altas temperaturas. E ele passa por esse processo reiteradas vezes. E cada vez que ele passa, ele retira aquela escória e ele vai limpando, vai limpando. E sabe como é que o ourives sabia que o ouro estava bem? Sabe como que o ourives sabia que o ouro estava de excelente qualidade? O ouro tinha que estar suficientemente polido, de modo que ele olhasse para o ouro e refletisse a imagem do rosto dele. Sabe quando é que Cristo vai parar de nos provar? Quando nós estivermos suficientemente polidos e nós refletirmos o rosto dele. É isso que Pedro está dizendo. Igreja de Esmirna, vocês são fiéis, mas eu vou esmagar um pouco mais vocês. Eu vou provar um pouco mais vocês. Porque vai chegar o momento que eu vou me enxergar em vocês. Que glória, irmãos! Que glória a gente ser reflexo da imagem de Cristo! Polidos por meio do sofrimento. Eu tenho certeza absoluta que diante dessa realidade, se eu perguntar aqui, quem deseja ser provado, vocês vão levantar as mãos e dizer amém. Porque eu quero me parecer com ele, irmãos. Eu quero refletir a imagem do meu Senhor. E não tem outro jeito sem que ele me prove e limpe as minhas escórias. Porque eu tenho muitas, queridos, muitas escórias. Parece cruel, Daniel. Parece cruel o que Deus está fazendo. Mas presta atenção no detalhe gracioso. Ele diz que essa provação vai aumentar porque vão pegar alguns dentre eles e vão lançar nas prisões. E essas prisões serão uma tribulação de 10 dias. O que significam esses 10 dias? Pode ser 10 dias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas provavelmente 10 é um tempo determinado, fechado.
é um tempo em que as coisas que têm que acontecer, acontecerão. No Apocalipse, geralmente, o número 10 tem esse significado. Sabe o que, que isso me traz? Que Deus nos coloca à prova, mas que essa prova tem um tempo determinado. Deus não nos prova até nos esgotar e nos acabar. Deus nos prova por um tempo determinado. A melhor maneira de você interpretar um livro de Apocalipse é utilizando o Velho Testamento. O livro de Apocalipse é um dos livros que tem mais alusões ao Velho Testamento. E aqui, queridos, há uma alusão claríssima do Velho Testamento. Claríssima porque é uma alusão a um livro também conhecido pela sua linguagem apocalíptica, o livro de Daniel. No livro de Daniel, no seu primeiro capítulo, há uma história bastante interessante. Eu preguei nesse texto, não sei há quanto tempo atrás, mas eu preguei nesse texto. E esse texto se encontram jovens que estão exilados. E esses jovens são obrigados a fazer a refeição real. Eles estão sendo preparados, eu não vou aqui falar sobre o texto todo, eles estão sendo preparados, e uma parte dessa preparação é que eles deveriam comer a essa refeição. Provavelmente essa refeição era oferecida aos ídolos, e isso macularia para sempre a religião deles, a religião de Daniel e dos seus amigos. E eles pedem para que o copeiro-chefe os libere da dieta. E eles pedem para que o copeiro-chefe os libere pela dieta por quanto tempo? 10 dias. Queridos irmãos, esse livro do Apocalipse era um livro que era lido pelos perseguidos. Era um livro que animava, eles entendiam esse livro. Eles compreendiam esse livro. O livro de Daniel também foi usado assim na grande batalha de Macpela. Eles liam o livro de Daniel e eles entendiam que Deus os libertaria de toda aquela tribulação. Então, quando a gente lê esse texto, a gente se remete imediatamente ao livro de Daniel. E é interessante que aquela provação de Daniel também modificou o rosto de Daniel. Se vocês lerem o texto, o que aparece é que Daniel e seus amigos tinham uma aparência muito melhor do que aqueles outros que haviam sido submetidos à dieta real. Mais uma vez, o texto bíblico está nos revelando que a depuração de Deus nos transforma em crentes melhores, em gente fiel. Querido, sabe quem passou também pela depuração e pela aprovação de Deus? Jesus Cristo. Em Hebreus 5:8 diz assim: embora sendo filho, aprendeu a obediência pelas coisas que sofreu, tendo sido aperfeiçoado, tornou-se autor da salvação eterna para todos os que lhe obedecem. O Senhor Jesus também passou por uma terrível provação, e a maior de todas as provações. Sabe por quê? Porque Jesus foi provado sem pecado. Às vezes a gente pode confundir, e às vezes se confunde mesmo, a provação que Deus estabelece e a disciplina que Deus estabelece. Essas coisas às vezes andam juntos. Deus disciplina aquele que ama. E uma consecução lógica desse termo é que Deus prova aquele a quem ele ama. Jesus foi provado. Foi provado, mas não foi disciplinado. Porque Jesus não tinha pecado. Mas ele foi provado e foi aprovado. Porque Jesus é o derradeiro Adão. Adão também foi provado, mas Adão falhou miseravelmente na sua prova. Mas o Senhor Jesus, o vencedor, foi aprovado. E se tornou autor da salvação. Está difícil aguentar essa prova? Está difícil suportar essa prensa terrível? Lembre-se do nosso Senhor Jesus, que também foi provado. E justamente por ter sido provado, e justamente por ter experimentado todo o sofrimento, ele pode se compadecer de nós. E o seu conhecimento, então, se torna empatia. Porque nós servimos um Deus que interfere nesse mundo e nos ajuda nas nossas próprias tribulações. Tem um tempo determinado, queridos, para a sua provação. Tem um tempo determinado, minha querida irmã, para as suas tribulações. Deus não vai deixar passar nenhum dia. E quando isso terminar, acredite em mim, o seu rosto vai estar muito melhor, porque você vai refletir a imagem de Cristo. Eu tenho esse desejo, e eu desejo isso para você. Eu desejo que você seja experimentado, que você passe pela fornalha ardente, para que o seu rosto se torne parecido com o rosto do nosso Senhor. Um rosto glorioso e maravilhoso, de quem foi aprovado pelo Deus Altíssimo
e é o autor da nossa salvação. Amém? Experimentem esse mecanismo. Encarem os seus sofrimentos como provação. E vocês verão que é muito melhor enfrentar isso debaixo das mãos do soberano do que das mãos de outros falsos soberanos. Para terminar, queridos, se vocês ainda me aguentam, graças a Deus a gente já ceiou, o quarto e último brado. E o quarto e último brado é um brado maravilhoso. O quarto e último brado diz assim: eu premio, eu premio. Por favor, leiam desde ser fiel até a morte, até o fim. Que maravilha, queridos. João deve ter dito: Senhor, que bênção o Senhor nos provar. Que maravilha. Mas qual é a recompensa da prova? Você, quando seu filho tira uma nota alta, você dá um presentinho para ele ou você só diz é mais do que a sua obrigação? Vou ajudar os pais aí que querem dar uma economizada, é mais do que a sua obrigação. Mas aqui João pergunta: Senhor, essa provação é terrível. Nós estamos sendo prensados. Nós estamos sendo prensados, Senhor. Qual é? Qual é a recompensa? E o Senhor Jesus revela de maneira maravilhosa. Ele insta que eles continuem fiéis. E ele diz que o prêmio é a coroa da vida. Glória a Deus, tem um prêmio. Não é só lapada, não, irmão. Não é só aprovação, não. Tem um prêmio extraordinário. Esse prêmio se chama Coroa da Vida. A cidade de Esmirna era uma cidade que tinha fortes Jogos Olímpicos. Ela rivalizava até mesmo com o Monte Olimpo na Grécia. Era muito grande, era muito poderoso os jogos que ali eram realizados. Essa coroa são aqueles louros de vitória dos vencedores. Os imperadores iam e premiavam os grandes atletas depois de terem sido provados, eles recebiam a coroa da vitória. Mas preste atenção num detalhe, num jogo de palavras que faz toda a diferença aqui. Queridos irmãos, eu não disse isso para vocês, mas a prisão não era uma pena muito comum no Estado romano. Não era comum que eles fossem presos. Existiam apenas 3 casos em que a prisão era admitida. E um desses casos é que o sujeito era preso para aguardar a sentença de morte. Então é bem provável, por causa do caminho que o texto faz, que essa prisão aqui que Jesus está anunciando é uma prisão que levaria aqueles irmãos à morte pelo martírio. O temor deve ter crescido. Nós vamos ser presos e nós vamos ser mortos. Essa prisão não demorava muito tempo. Por isso que alguns dizem que é 10 dias literal. Não demorava muito tempo. Eles iam para a cadeia e logo, logo eles eram executados. Mas sabe o que Jesus diz? O Estado, os judeus, estão prendendo vocês. E essa tribulação vai durar pouco. João pode ter dito: como vai durar pouco se a gente vai ser morto? Jesus muda, então, o significado da morte. Ele afirma claramente que uma vez mortos diante da fidelidade, o crente é premiado com a coroa da vida. Sabe o que Jesus faz, irmãos? Ele acaba com o poder da morte. A morte não tem poder sobre nós, irmãos. Ela não tem poder sobre você. Sabe por quê? Porque é uma promoção, é a coroa da vida. Para os ímpios é terror, mas para mim e para você não é. Não tema a morte. Não tema, ela não tem poder. Recentemente, queridos, eu me deparei com a morte. Recentemente, eu encarei a morte de frente. E ela é um bicho terrível. Ela parece um daqueles animais do Lovecraft. Ela tem dentes terríveis. Ela tem tentáculos. Ela procura nos abraçar. Ela procura falar aos nossos ouvidos. Ela transforma tudo que era colorido num tom de cinza. Ela faz com que a gente comece a duvidar da nossa fé. Mas sabe qual é a solução para isso, queridos?
a gente tem que olhar para aquele que ressuscitou dentre os mortos. Sabe por quê, queridos? Porque se ele tem a chave da morte, ele tem a chave para abrir e ele tem a chave para fechar, mas ele também tem a chave para abrir. A morte, queridos, é sinônimo de uma grande promoção, porque nós nos encontraremos com o rei e o rei nos coroará, se mantivermos a nossa fidelidade. Quem é que tem poder sobre os crentes, irmãos? Nos ameaça com a morte, nós vamos receber a coroa da vida. Eu vou encerrar o cristianismo, nós vamos ressuscitar porque ele ressuscitou. O mesmo poder que ressuscitou Jesus Cristo também nos ressuscitará. Quem pode, querido, nos ameaçar, já que a morte foi vencida? O apóstolo Paulo canta alegremente: ó morte, onde está a tua vitória? Cristo ressuscitou. Quando nós olhamos, queridos, a morte da perspectiva da ressurreição, a morte se torna um soldado vencido, pobre. E aquele bicho enorme, cheio de tentáculos, se transforma numa pequena barata que você pode sapatear em cima dela e cantar alegremente, porque o nosso rei ressuscitou. Ele é que tem esse poder. Você teme a morte? Você teme a morte? Sabe o que pode estar acontecendo com você, queridos? Pode ser, queridos, que você esteja enfrentando uma situação como essa, de morte. Pode ser que você esteja enfrentando um grande desafio, uma grande provação. Pode ser que você esteja sendo prensado pela prensa de Deus. E é muito comum, irmãos, quando a gente está enfrentando isso, a nossa mente se voltar para esses problemas. É muito comum a nossa mente se voltar para essas situações. E quanto mais nós olhamos para essas situações, mais essas situações crescem dentro de nós. Mais nós alimentamos esse monstro. Para que isso acabe, é preciso que a gente tenha um temor maior. E só uma pessoa pode causar um temor maior em nós. E quem pode causar um temor maior em nós é o primeiro e o último, aquele que esteve morto, mas ressuscitou. Quer vencer os seus problemas e a morte? Olhe para o ressurreto, olhe para Jesus, e você verá que a glória dele ofuscará todos esses poderes demoníacos que se estabelecem nessa terra. O rei venceu, irmãos, e isso mudou tudo para nós. A morte não tem poder sobre a igreja. Não tem poder. Queridos, para encerrar, eu quero contar a história do anjo dessa igreja. O anjo dessa igreja se chamava Policarpo. Policarpo era o anjo dessa igreja. É provável que Policarpo tenha lido essa carta. O pastor Richard Phillips e também o Great Osborne, eles acreditam que o próprio Policarpo leu essa carta. Essa carta que a igreja recebeu. Policarpo era um menino quando recebeu essa carta. Ele deve ter lido essa carta, como eu li aqui para vocês, diante da igreja de Esmirna. Ocorre que cerca de 60 anos depois, esse homem é levado ao martírio por causa da sua fé. O anjo dessa igreja começou a experimentar o que aqui estava descrito. A história conta que os soldados chegaram para Policarpo e disseram para Policarpo que iam levar Policarpo preso, esse tipo de prisão, e Policarpo então enfrentaria logo, logo o martírio. Policarpo pede um favor para aqueles homens. Qual é o favor? Toma um dinheirinho aqui e me libera dessa situação? Não. Ele diz assim: me dê 2 horas para orar. E ele vai orar. E ele serenamente caminha com aqueles homens para diante do procônsul. Policarpo, então, é amarrado. A madeira é colocada perto de Policarpo. E o procônsul diz: Policarpo, negue a Cristo. Confesse César como seu Senhor. Negue esse Cristo falso, abandone esse Cristo. E Policarpo diz, deve ter se lembrado dessa carta, deve ter se lembrado de todo o bem que Jesus fez à vida dele, e ele diz: como eu posso negar aquele a quem mais de 80 anos me faz só o bem? Então o procônsul, irado, acende a fogueira e continua a gritar: Policarpo, você não vê que você vai sucumbir? Você não vê que você vai queimar até os ossos? Você não teme esse fogo? E Policarpo diz a célebre frase para o procônsul: procônsul, você acha que eu temo
o fogo que logo vai se extinguir? Você pensa assim porque você não conhece o fogo que não se extingue. E esse fogo que não se extingue é o fogo que dá destinado aos fiéis. Esse brado, queridos, de Jesus é um brado que lembra a todo aquele que não pertence a ele que existe um evento chamado segunda morte. O crente está livre da segunda morte, mas o infiel não está livre da segunda morte. E a segunda morte, queridos, é descrita como uma morte infernal e eterna. É fogo de lago ardente para todo sempre. Se você está aqui nessa casa e você não conhece o Senhor Jesus Cristo, eu não estou perguntando se você é crente, não, e nem se você está rolado no hall de membros, não. Eu estou dizendo que se você não conhece o Senhor Jesus Cristo, se você tem temido qualquer coisa mais do que a Ele, provavelmente você não pertence a Ele e você sofrerá o dano da segunda morte. A primeira morte vai ser para você apenas um sinal. Quando você se encontrar com o Rei, que não vai estar mais crucificado. Não pense que o Senhor continua crucificado. Quando você se encontrar com Ele, Ele vai te condenar à segunda morte. E isso não vai ter fim. Saiba disso. Aqueles que servem ao Senhor recebem a coroa da vida, entram para a eternidade, não sofrem o dano da segunda morte. Mas todos os infiéis, o diabo e seus anjos, são lançados no fogo ardente e serão atormentados para a eternidade. O que é que eu faço, Daniel? O que é que eu faço diante dessa situação terrível? Porque eu também sofro. Eu também experimento isso e agora você vem me dar essa notícia. Você precisa, queridos, olhar para aquele que foi aflito em nosso lugar. Para aquele que foi afligido em nosso lugar. Você precisa olhar para o Cordeiro de Deus. Queridos, no capítulo 6, há uma cena que me causa arrepio. Lá é dito que os mártires começam a clamar e pedir a Deus vingança pela morte deles. Onde está o Senhor? Há quanto nós esperamos pela tua vingança? Mas, paradoxalmente, todo o mal que foi perpetrado contra Jesus Cristo, no capítulo 5, aparece. E aqui existe uma grande explicação do porquê do mal do mundo. O mal do mundo que foi desferido contra Jesus Cristo era o nosso bem maior. O afligido Jesus Cristo, que foi ferido, é essa figura, um cordeiro ferido que está no capítulo 5, é aquele que tira o mal do mundo e encerra todas as questões relativas ao mal. Você quer escapar da segunda morte? Você precisa confessar o Cordeiro de Deus, ferido no seu lugar. Não é porque você merece. Não é porque você é bom. Não é porque você é rico ou porque você é pobre. Mas porque você sabe que você não tem outro caminho senão confessar o Cordeiro ferido de Deus. Esse Cordeiro ferido que sofreu em nosso lugar recebe o grande cântico que diz assim: digno és de tomar o livro e abrir-lhe os selos, porque foste morto, e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua, povo e nação. Para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdote, e reinarão sobre a terra. Queridos irmãos, a história da humanidade termina com um cordeiro ferido vindo buscar os seus. Todo sofrimento perpetrado nesse mundo se virou contra o mal. E o maior de todos os males foi o mal que venceu a maldade eterna, porque Jesus Cristo sofreu o mal em nosso lugar, mas ressuscitou e nos buscará. Essa é a esperança cristã. Essa é a esperança que fez Policarpo sofrer o martírio. E essa é a esperança que condicionará a nossa vida doravante. No nome de Jesus. Amém. Vamos orar?